make a big noise playing in the street. Gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace, kicking your can all over the place. Yeah.
começando um lugarzinho liso. Eu vou subir não. Ruiz, vocês sabem, né? Ruiz tem que cortar a volta. A gente tenta, né?
passa pra cá? Tá liso demais.